cara. Obrigado, obrigado demais. Você deixa eu sem palavra. Eu não sei nem como é que eu agradeço você. Eu tô tremendo, não consegui nem. Tipo assim, eu tô perdendo a oportunidade de cantar nessa live porque eu não consigo cantar nessa live. Eu tô muito emocionada, de verdade, Ó, Rodolfo. eu já tô aqui com seu perfil. Qual que é o vídeo? Ó, deixa eu ver. É o mais abaixo. E se eu fizesse uma resposta? Mandei tô com É. saudade. Arrependi. Eu tentei apagar e apaguei só pra mim. Tava num grau e até sarei na Tô Ai, gatão, meu né? Deus. E ela Alguém grava a tela. Nem. Tremia assim. Meu Deus do céu, que sensação. Nem quando vi, perdeu. Dizia então voltar pra mim. Ai, caraca, velho.